Cabo Verde quer aprofundar a sua relação de parceria especial com a União Europeia através da Macaronésia e suas regiões ultraperiféricas, conforme anunciou o Ministro das Comunidades em Santa Cruz de Tenerife, nas Ilhas Canárias, em Espanha, quando discursava na abertura da 28ª Conferência dos Presidentes das Regiões Ultraperiféricas. Este desejo de parceria entre a Macronésia e as suas regiões ultraperiféricas, segundo este governante, tem como objetivo reforçar a concentração e a convergência de políticas que favoreçam o desenvolvimento econômico, social, tecnológico e a conectividade. Durante o seu discurso, destacou a importância estratégica das regiões ultraperiféricas e do Programa de Cooperação Territorial Europeu no desenvolvimento dessas regiões entre si e como países terceiros. Por outro lado, Jorge Santos destacou que, a nível da diplomacia, Cabo Verde vem realizando avanços importantes, designadamente no quadro de parceria especial com a União Europeia, incluindo melhorias no acordo de mobilidade, no que tange a simplificação das regras de visto no espaço Schengen, bem como a isenção de visto de curta duração para cidadãos europeus. Ainda no seu discurso, lembrou a assinatura e a ratificação do Acordo de Livre Comércio Continental Africano, o Acordo do Mercado Único de Transportes Aéreos e as iniciativas de diplomacia econômica, acordos para evitar a dupla tributação e evasão fiscal, bem como acordos de promoção e proteção de investimentos. O governante terminou reiterando o compromisso e interesse de Cabo Verde em ser associado atento e comprometido com os trabalhos destas conferências da GLUP. A participação de Cabo Verde nesta conferência enquadra-se nos objetivos perseguidos pelo Governo no âmbito da parceria especial entre Cabo Verde e a União Europeia, que visa a manutenção e alargamento da cooperação em setores prioritários já identificados como a boa governança, segurança e estabilidade, integração regional, convergência técnica e normativa, ciência e tecnologia, desenvolvimento e investimentos e a luta contra a pobreza.